favela virou jogo, moleque na viela era maior pipoco. Mudou de vida e mudou de jogo, caiu de cá no rap, fez maior estouro. Salve, fiotes, beleza? Então, pegando continuação do outro vídeo, como eu falei pra vocês que a gente ia gravar Saveiro tocando, a gente tá aqui, Chácara São Pedro. Já segue no Instagram deles aí, vou estar deixando embaixo aí a Chácara São Pedro, meu parceiro David, nossa nova parceria. Acabando essa pandemia, vocês vêm aqui, aluga, fecha com ele, beleza? Curtir com a família geral, até esse trem embora. Mas é isso aí, vou fazer o vídeo aqui pra Saveiro, então deixa bastante like, comenta, compartilha. E é nós que manda. Gravar a Saveiro ali pra vocês, vocês pediram, vocês que mandam. E vambora, hein? Hoje meu grave vai bater, hoje meu grave vai bater, hoje essa rua vai tremer, hoje essa rua vai tremer, vai tremer. Apoio Vinícius Cavalcante. Já tomou teu lugar da garupa, fumando aquela essência que a gente fumava. Outro patamar, que é revoado. E o pai tá on, tipo Neymar. Tô tranquilinho, outro patamar. Parece que quer me dar, não vou namorar. Baby. Nós tá com a Saveiro ligado aqui, né? Tô até vindo aqui do portão. Os guarda municipal passou aqui, viu a barulheira, pediu pra nós abaixar e tal. É melhor nem fazer o vídeo mesmo, que passa outros aqui que é zinca. Mas vocês viram aí, Saveirão tocando ainda aqui no modelão. Aí, é danado aí. Pediu pra abaixar, foram educados com a gente, mó de boa. Então não vamos provocar não, vamos ficar de boa aqui. Você já viu aí o jeito que a bicha toca. E é isso aí, ó. 16 passageiros. O bicho é brabo, hein? Local aqui padrão, hein? Igual eu já falei. Acabando a pandemia, acabou esse trem de coronavírus, já aluga aqui, ó. Vem a galera, vem a família geral. E é isso aí, ó. Então é isso aí, fiotada. Nós trouxemos essa Saveiro aqui pra tocar aqui pra vocês. Deu pra tocar pouca coisa, mas vocês viram aí que a danada é brava. Mas é isso aí. Já deixa o like, comenta, compartilha. E vamos ver o que nós aprontamos agora pra frente com ela. E é isso aí, então beleza, já deixa o like, comenta, compartilha. Já se inscreve aí, deixa o like, ativa o sininho. Segue lá no meu Instagram, G2 Filmes lá. E o Colombiano 69, que é o meu pessoal. E tamo junto, beleza? Até a próxima, que é nós que manda e embora. Nós vai tá sorrindo à toa, meto marcha, vou buscar o que é nosso.